Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. A receita de hoje, além de ser saudável, contém muitos benefícios para a nossa saúde. Vou dizer aqui alguns dos benefícios. Ela contém nutrientes que fornecem mais energia para o nosso corpo, ajuda a prevenir e a controlar diabetes, ajuda na perda de peso, ajuda na redução de colesterol ruim e é muito boa para o cérebro também. Antes de começar a receita, vamos pré-aquecer o forno 180 graus e forrar uma assadeira com um pedaço de papel manteiga. Bom, agora vamos para a receitinha. Em um processador de alimentos, adicione 2 xícaras de aveia em flocos, meia xícara de semente de girassol, meia xícara de semente de abóbora, meia xícara de nozes cruas. Se você não tiver o processador, você pode também picar as nozes e as sementes com uma faca. 2 colheres de sopa de chia. Meia xícara de coco ralado sem açúcar. Meia xícara de cacau em pó. Dê alguns pulsos para triturar a aveia, a semente e as nozes. Olha que cor linda que fica. Adicione meia xícara de óleo de coco derretido. Se você quiser, você pode estar acrescentando mel. Aí é opcional. Adicione também uma colher de chá de extrato de baunilha. Vamos dar mais alguns pulsos. Despeje toda essa misturinha aí em cima do papel manteiga. Fale bem. E vamos levar para o forno. Enquanto a granola está assando, vamos precisar de 50 gramas de chocolate amargo. Vamos picar ele bem picadinho. Tire do forno e deixe a granola esfriar completamente. Depois de esfriar completamente, misture os pedaços de chocolate . Você pode estar transferindo para um pote de vidro bem fechadinho. E saboreie com leite ou iogurte e frutas frescas. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e até a próxima, se Deus quiser.